filmando? Será que é filmando? Tirou foto? Sim, ó. Foi uma fogueira, né? Tá queimando. Nossa senhora, tá quente demais. É, queimou meu pé de jambo. Eu lembro disso. Eu lembro disso, que você queimou meu pé de jambo. Uma loura que vai feijão. Servido? Pratinho esmaltado. Cervejinha. Pra nós. Vai lá, Bruno, lá perto da fogueira. Já tô sentindo calor daqui. Vai lá, ué. Você não queria fogueira? Eu tô querendo assar, não, ué. Mãe, eu tô filmando, tá? Mãe, eu tô filmando, tá? Você tá fazendo pose pra foto, eu tô te filmando, tá? Fazer pose pra foto, sabe? Eu tô filmando. Olha o Pedro lá. Vocês estão perdendo a queimação da fogueira. Tá. Vai lá ver, vai apreciar a queimação da fogueira. Bonito. Tem jumbo boy. Não. A queimação da fogueira, minha O que você vem filha. fazer aqui? A Tila vai tomar banho. A queimação da fogueira, a senhora tem que ir lá. Não, pra quê? A senhora vê a queimação da fogueira. Pra quê, minha filha? Não, eu vou tomar banho, filha. Então toma banho rápido. Toma banho agora, senão você vai ficar com o corpo quente, não vai poder ir lá. Nossa senhora, o que você tá fazendo aí, Duane? Nada não, minha tia. Jailson no celular. Pega no chutelar, então, né? Os dois. Casalzinhos, pombinhos. O amor é lindo. O amor é lindo. Só o olho só, né, velho? Vai guardando. Deus é pai. É o arroz de lá ainda. Planta lá, um arroz meio redondinho, tipo um arroz japonês. Ô Bruno, eu tô filmando, talvez você vai falar alguma coisa aí, depois aparece, depois a pessoa for ver, então. Tá? Pode parar metade do vídeo, você sai tudo. Depois já vai escutar. É. Vê lá e pronto, acabou.